Pessoal, essas duas locomotivas, elas estão indo lá no, nos pátios de carregamento, ó. Lá na frente, Cargill, Multitrans, tem várias coisas lá pra frente. Tá indo lá puxar vagão. Lá é divisa com Paysandu. Essa é a linha que vai pra Ceará Norte, que a locomotiva tá pegando. Ela basicamente faz isso várias vezes no dia. Esse é o trabalho dela. Valeu, pessoal. Ó, aqui é onde o desvio encontrava a linha. Esse pátio acho que está sendo usado hoje, ó. Caminhão descarregando ali. Transcocamar. Acho que ele ainda está sendo usado. Mas não é o trem que vem pegar a carga hoje.